Salve todos. Estamos juntos novamente, dessa vez para a gente conversar sobre sequências. Sequência, sucessões, ordem, conjunto que possui ordem de seus elementos é extremamente importante. Imagina que os números das casas de uma rua não fossem ordenados em ordem crescente, não existisse uma ordem para eles. Para que serviriam esses números? Pode parecer maluquice, mas eu já procurei endereço em rua que não tinha ordem os números. Eu aluguei uma casa, aluguei não, eu estava indo procurar uma casa para alugar, aí vi um endereço e fui até a rua. Há bom tempo atrás, lá em Nova Iguaçu. E quando cheguei na rua, descobri que as casas das ruas não tinham ordem à numeração. A impressão que dava é que o cara construiu uma casa e colocava um número lá. Um número que fosse de sua preferência. Possivelmente essa rua não é mais assim. Tá? Vou imaginar uma coisa. Quando a gente fala em conjunto, a ordem dos elementos não tem importância. Então, A, E, I, O, U e U, O, I, E, A é o mesmo conjunto, mas não é a mesma sucessão de termos. Tá? A, B, C, D, E, F, G, H, não é simplesmente o conjunto das letras, é uma sucessão de letras que nos permite trabalhar com ordem alfabética. Tá? Em termos de representação, juntos a gente representa entre chaves e a ordem de seus elementos não tem importância. A, E, I, O, U e O, I, A, U, E é o mesmo conjunto. Colocado entre chaves, igual, agora, entre parênteses, nós estamos considerando a ordem. A, E, I, O, U é diferente de O, I, A, U, E. Tá? É uma sucessão ou uma sequência, a ordem dos elementos tem importância. Para podermos trabalhar com sucessões que com frequência têm uma quantidade muito grande de termos, nós usamos variáveis indexadas, variáveis com índice. Eu podia chamar A, E, I, O, U ou qualquer outro termo de uma sucessão de X, Y, Z. Só que, com frequência, a sucessão tem uma quantidade muito grande de termos. E aí, usar letras, usar variáveis desse tipo, não seria aconselhável. Para isso, a gente usa índices. A, índice 1, A, índice 2, A, índice 3, olha lá. Olha lá, A1, A2, A3, A4, A5. O índice de uma variável indexada é uma espécie de endereço da variável. Então, quando eu falo em A10, eu estou falando no décimo termo da sucessão, décimo termo da progressão, da sequência. Sucessões podem ser aleatórias ou possuírem uma lei de recorrência ou uma lei de formação. As variáveis indexadas também são bem usadas para a constituição dessas leis. Imagina, por exemplo, que eu pegue um dado de 6 faces, jogue em cima de uma mesa e vá registrando os resultados. Ali nesse exemplo que a gente tem, eu coloquei uma possibilidade de ocorrência. Eu lanço o dado, dá 4, aí eu escrevo 4, A1 igual a 4, jogo de novo, dá 6, A2 igual a 6, jogo de novo, dá 3, 3 novamente, 2, 4, 1, 5, 2. Bem, qual é o próximo número que vai ocorrer? Não tenho a menor ideia. Isso é uma sucessão estabelecida aleatoriamente. Mas boa parte das sucessões, elas possuem uma lei de formação. Uma delas é uma conhecidíssima, que é a sucessão, a sequência de Fibonacci. Ó, aqui. Qual é a lei de formação dessa sucessão? O primeiro termo é 1, o segundo termo também é 1, e a partir do terceiro termo, a gente obtém cada termo somando os dois imediatamente anteriores. 1 mais 1 dá 2,
1 mais 2 dá 3, 2 mais 3 dá 5, 3 mais 5 dá 8. A lei está aqui, ó. A1 igual a 2 igual a 1 e a n igual a an menos 1 mais an menos 2. O n é o endereço da variável, é a posição dela na sequência. Problemas. Se acaba aparecendo na tua frente um problema tipo assim, obtenha a soma dos 100 primeiros termos da sucessão, obtenha a soma dos 1.000 primeiros termos da sucessão, ou essa sucessão vai estacionar, por exemplo, vai dar 1, 1, 0, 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 daí para frente, ou essa sucessão vai entrar em repetição. Porque ninguém vai calcular termo a termo até o centésimo para depois fazer a soma. Tá? Então, mesmo que demore 10, calcula 1, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6, potências é uma unidade imaginária. Sendo uma unidade imaginária, imagine a sucessão obtida por I elevado a N, ou seja, A1 igual a I elevado à primeira, A2 igual a I elevado ao quadrado, A3 igual a I elevado à terceira. Essa sucessão também vai entrar em repetição. Tá? E se você está pedindo, olha lá, sendo I a unidade imaginária, quanto vale a soma dos 100 primeiros termos da sucessão? Desculpe a tosse. A garganta está ruimzinha por causa de uma gripe. Mas pode ficar despreocupado que, até o momento, vírus humano não passa pela lente da filmadora, tá? Olha só, senão estaria de máscara. Como eu quero a soma dos 100 primeiros e essa sucessão se repete de 4 em 4, vai ser I menos 1 menos I, 1, I menos 1 menos I, 1. Isso aí vai se repetir direto, o que significa que de 4 em 4, múltiplo de 4, 92, 96, 100. Se eu quero a soma dos 100 primeiros, e ele se repete de 4 em 4, cada 4 vai se anular, ó, porque é I menos 1 menos I, 1. O que significa que a soma dos 100 primeiros é zero. Legal. Vamos pegar duas sucessões que a gente está mais do que habituado a trabalhar em sala de aula, que é a progressão aritmética e a progressão geométrica. Progressão aritmética é caracterizada como uma sucessão de adições. Qualquer termo a partir do segundo é igual ao seu anterior acrescido de uma constante, essa constante chamada de razão da PA. Tá? Repara uma coisa. A gente pode caracterizar uma sucessão através de uma fórmula que a gente chama de fórmula de recorrência. A fórmula de recorrência, que foram as fórmulas que nós usamos até agora, na sequência de Fibonacci e na anterior, que se repetia, sem ser a dos números complexos, a gente usou fórmula de recorrência, onde cada termo dependia do valor ou do anterior ou dos dois anteriores. Na PA, a fórmula de recorrência seria qualquer termo a n é igual ao seu anterior, a n menos 1, mais uma constante, mais r. Essa constante chamada razão da PA. Essa fórmula de recorrência permite que a gente determine termo a termo a sucessão. Mas se eu quiser, por exemplo, se eu sei que o primeiro termo é 1 e a razão é 5, a sucessão vai ser 1 mais 5, 6, 6 mais 5, 11, 11 mais 5, 16, 16 mais 5, 21. Eu quero o décimo. O décimo eu vou ter que caminhar até o décimo, um por um. Mas existe outro tipo de fórmula, que é chamada de fórmula do termo geral. A fórmula do termo geral, na PA a gente conhece, é a n é igual a primo mais n menos 1 que multiplica a razão.
A fórmula do termo geral nos permite sair direto do primeiro termo para o décimo. Ela não é uma fórmula de construção termo a termo. É uma fórmula na qual, conhecendo quem é N, você consegue obter um termo qualquer da sequência. Tá? Aqui no nosso slide, vamos dar uma olhada aí no nosso slide, eu coloquei fórmula de recorrência, fórmula do termo geral e fórmula da soma dos N primeiros termos de uma PA. Não vou demonstrar, não vou mostrar como é que se chega a essas formas. As demonstrações dessas formas, como é que se pode chegar até ela, tem no nosso livro de matemática do ensino médio. Tá certo? Meu interesse vai ser discutir alguns pontos interessantes, alguns pontos relevantes em cima de PA e PG e sucessões de termos geral. Em termos gerais, vamos lá. O que, que é a progressão geométrica? A outra sucessão que a gente usa com frequência em sala de aula no ensino médio. A progressão geométrica é caracterizada por uma sucessão de multiplicações. Qualquer termo a partir do segundo é igual ao seu anterior multiplicado por uma constante. Olha só. Aqui também, fórmula de recorrência, fórmula do termo geral, fórmula da soma, não vou demonstrar. Vou apresentar, nós vamos usá-las. Mas as demonstrações dessa forma vão estar, estão, vocês vão lá, encontram, no nosso livro de matemática do ensino médio. Olha lá. Fórmula de recorrência. Qualquer termo, AN, é igual a AN menos 1 vezes um número, vezes uma constante. Essa constante aqui é chamada de razão da PG. Fórmula do termo geral. AN é igual a A1 vezes Q elevado a N menos 1. Tanto em PA como em PG, você encontra em livros as classificações de PA e PG. Em PA, elas podem ser crescentes, decrescentes ou constantes. E a classificação de PA depende exclusivamente da razão. Uma PA vai ser crescente se a razão for positiva, ou seja, cada termo, os termos aumentam sucessivamente. Com a razão positiva, ela é caracterizada por uma soma, por uma sucessão de somas, por várias somas, cada termo é igual ao anterior, mais uma constante. Se essa constante é positiva, os números aumentam. A PA vai ser decrescente se a razão for negativa e vai ser estacionária se a razão for zero. A PG, a classificação é um pouco mais enrolada, porque a PG depende não só da razão, mas depende também do primeiro termo. Por exemplo, se o primeiro termo for positivo, razão maior que 1, tá? Os termos crescem. Razão entre 0 e 1, os termos decrescem. Ou seja, a PG é decrescente. Por exemplo, primeiro termo é 8, razão 1 meio. 8, 4, 2, 1, 1 meio, 1 quarto. Se o primeiro termo for negativo, inverte a brincadeira. Tá? Razão maior que 1. Se o primeiro termo for negativo, ela vai ser decrescente. Razão entre 0 e 1, ela vai ser crescente. E ela apresenta outras classificações, porque se a razão for negativa, ela vai ser uma PG oscilante, vai assumir valores positivos e negativos. E tem livro que apresenta duas coisas que eu não vou colocar como certo ou errado, vai depender como cada autor resolve trabalhar. Um delas é chamada PG estacionária, quando a razão é zero. Por exemplo, primeiro termo 5, razão zero. Vai ser 5, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Muitos livros não consideram isso como PG. E tem primeiro termo zero. O termo é zero, vai ser zero o tempo todo. A maior parte dos livros não consideram isso como PG. Vamos seguir lá, olha. Vamos voltar lá para o nosso slide. Fórmula de recorrência. AN é igual a AN menos 1 que multiplica a razão. Fórmula do termo geral. AN é igual a A'Q elevado a N menos 1. Fórmula da soma. Normalmente, a gente aparece nos livros duas fórmulas da soma. Tá? E fórmula do limite da soma. Que a PG, se a razão estiver entre 0 e 1, ela vai ser convergente. E aí ela tem um limite. Ou seja, ela tende, quando N tende ao infinito, ela tende para um valor. E nesse caso, o limite da soma é dado por A' que multiplica Q
Não. A primo dividido por 1 menos Q. Agora vamos começar a discutir algumas coisas mais interessantes. Acho que praticamente tudo que eu falei até agora não era novidade para ninguém. Se eu estou falando com professores ou alguém que já tem estudado até IPV e sequência no ensino médio. Vamos pegar um problema. Vamos criar um jogo. Vamos criar o seguinte jogo. Uma pessoa aposta num número de 1 a 25. Escolhe um número de 1 a 25. Aposta quanto? Aposta quanto quiser. Aposta, sei lá, 10 reais. Apostei 10 reais no número 13. Aí é sorteado um desses números de 1 a 25. Se o número for sorteado for o número que você escolheu, no nosso exemplo, 13, você vai receber 18 vezes o valor apostado. Se você apostou 10 reais no 13 e o número sorteado for 13, você vai receber 180 reais. Alguém resolve fazer o seguinte tipo de aposta. Aposta 1 real no primeiro dia. No dia seguinte, aposta R$ 2,00. No dia seguinte, aposta R$ 3,00. Depois R$ 4,00, depois R$ 5,00. Ou seja, a cada dia, esse cara vai apostar R$ 1,00 a mais do que apostou no dia anterior. Bem, olha só. Se alguém apostou R$ 1,00 e ganhou, apostou num número qualquer e ganhou, esse cara vai ganhar 18 reais. Na verdade, ele não vai ganhar 18 reais. Ele vai ganhar 17, porque apostou 1. Saiu no lucro de 17. Se ele apostou no primeiro dia 1, no segundo dia 2, aí ele ganhou no segundo dia. Ele vai ganhar 36. Na verdade, ele não vai ganhar 36. Ele vai ganhar 33. Porque ele gastou 3 reais no primeiro dia, 2 no segundo dia. Tá? 33 menos 3. 36 menos 3, que seria o dobro de 18 menos 3. 33. Repara que vai chegar um momento em que ele vai ter a soma de tudo que ele apostou vai ser mais do que ele vai ganhar. Por exemplo, sei lá, que é a grande pergunta que eu faço. Quantos dias ele vai ter que... ele pode apostar de forma que ainda tenha lucro, ou seja, que ganhe mais do que o total que apostou. Esse é o nosso problema. Olha, o cara joga em sequência, o cara joga R$ 1,00 no primeiro dia, R$ 2,00 no segundo dia, R$ 3,00 no terceiro dia, e a pergunta é, durante quantos dias essa pessoa vai ganhar mais do que o total apostado? Tá, ele está jogando em PA. Vamos verificar aqui, ó. Primeiro, vamos chamar de N o valor apostado em cada dia. Ou seja, o valor apostado no dia N. Primeiro dia, R$ 1,00. Segundo dia, R$ 2,00. Terceiro dia, R$ 3,00. Quarto dia, R$ 4,00. Qual o total apostado? O total apostado até o dia N vai ser 1 mais 2 mais 3 mais 4. Olha lá. Ó, N, o valor que ele aposta a cada dia. Total apostado nos N primeiro dia. 1 mais 2, mais 3, mais 4, mais, até mais N. A gente sabe, pela fórmula da soma dos N primeiros termos de uma PA, que esse total vai ser primeiro termo, 1, mais o último, N, multiplicado pelo número de termos, N sobre 2. A1 mais a N, que multiplica N pelo sobre 2. E se ele ganhar no dia N, quanto ele ganha? Como ganha 18 reais para cada real apostado, ele vai ter, no dia N, ele apostou N reais e vai ganhar 18 N reais. Legal. Agora, ele vai ganhar 18 N em cima do valor que ele apostou no dia N. Mas qual é o lucro dele? Quanto ele ganhou de fato? Ele ganhou 18 N menos o total que ele apostou. Olha lá. 18 N menos 1 mais N, que multiplica N sobre 2. Isso dá 35N menos N ao quadrado sobre 2. Ou seja, o que eu estou fazendo aqui é o quanto ele ganhou, 18N, menos
o quanto ele apostou, total de aposta dele, o quanto ele apostou nesses N dias. O resultado é 35N menos N ao quadrado sobre 2. Até que dia ele ganha? Ele ganha enquanto essa diferença entre o quanto ele ganhou e o quanto ele apostou, o total de aposta, for maior que zero. Ou seja, o que eu estou procurando é 35N menos N ao quadrado sobre 2 maior que zero. Bem, 35N menos N ao quadrado maior que zero vai me dar N menor que 35. Ou seja, N, ele ganha até o 34º dia. O que parece que de início esse tipo de aposta é interessante. Porque existem 25 números nesse jogo que a gente bolou, tem 25 números que ele pode escolher. E ele ganha, segundo esse esquema, até o 34º dia. Na verdade, o 35º dia dá zero. Eu joguei isso no Excel. Se der, tiver tempo, no final a gente vê isso. O jogo que eu fiz no Excel. Até o 35º dia, o que ele ganha é o valor igual ao que ele apostou, no total que ele apostou. Ele ganha até o 34º dia. Agora, vamos pensar um pouco, tirar mais coisas desse problema que a gente está trabalhando. Primeira coisa a chamar a atenção, que é muito interessante, é que toda PA é uma discretização de uma função do primeiro grau. Ou seja, se você escolher pontos igualmente espaçados sobre a reta que representa uma função afim, uma função do primeiro grau, os valores, esses valores vão caracterizar uma PA. Ou seja, o que caracteriza uma PA é, a cada uma unidade que você aumentar no x de uma função f de x igual a x mais b, o y vai aumentar o mesmo valor. Vamos ver num gráfico que fica mais simples de ver isso. Olha ali. Está dando para ver? Consegue enxergar? Olha só. Aqui eu aumentei uma unidade no x. Aqui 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 eu aumentei duas unidades no y, duas unidades no y, duas unidades no y, duas unidades no y. Acréscimos iguais de x corresponde a acréscimos iguais de y. A PA é uma discretização de uma função afim. Mais do que isso até, toda função afim com entrada natural, ou seja, ao invés de usar f de x igual a x mais b, usar an mais b, onde n é 1, 2, 3, 4, 5, assume sucessivamente os valores naturais, essa função, an mais b, vai gerar uma PA. Tá? A PA, ali tem demonstrado, eu coloquei no PowerPoint por ganho de tempo, já discuti isso com vocês, ó, uma função an mais b, com n assumindo os valores 1, 2, 3, 4, 5, etc. Quando eu substituo, ao invés de f de n igual a n mais b, pego f de n mais 1, eu obtenho um f de n mais a. Repara que ao aumentar uma unidade no n, eu aumento a unidades no f de n. Enquanto o n cresce uma unidade, o f de n cresce a unidade. Tá? Toda função afim com entrada natural, 1, 2, 3, 4, 5, gera uma PA. Vamos considerar agora, ao invés, tirando mais coisas do nosso problema, ao invés de considerar o quanto se apostou R$1, R$2, R$3, R$4, R$5 a cada dia, ou seja, eu estou fazendo os valores crescerem em PA, como cada um deles eu vou multiplicar por 18, eles vão crescer de 18 em 18, 18, 36, 54, tá? Ou seja, o x cresce PA e y cresce PA. Ao invés de considerar o valor da aposta, vamos considerar o total apostado até o dia N. Ou seja,
Primeiro dia eu apostei 1. Se eu ganhar, ganho 18. No segundo dia apostei 2. Se eu ganhar, ganho 36. Isso é a aposta em cada dia e o quanto eu ganho. Agora eu vou fazer o seguinte. Soma do total apostado. 1 no primeiro dia, até o segundo dia, 1 mais 2, 3. Até o terceiro dia, 1 mais 2, mais 3, 6. Ou seja, nós já vimos em slide anterior, em discussão anterior, mas olha só, vamos lá para o slide de novo. A soma dos n primeiros dias, soma do valor apostado nos n primeiros dias, é 1 mais n que multiplica a n sobre 2, ou a n mais a n ao quadrado sobre 2. Se nós sairmos substituindo sucessivamente o n por 1, por 2, por 3, por 4, nós vamos obter n igual a 1. Para n igual a 1, 1 sobre 2 dá meio. 1 ao quadrado dá 1 sobre 2 dá meio. Meio mais meio, opa, dá 1. Para n igual a 2, 2 sobre 2 dá 1. 2 ao quadrado, 4 sobre 2, 2. 1 mais 2, 3. Opa, para n igual a 2 dá 3. Para n igual a 3, 3 sobre 2 dá 3 meios. 3 ao quadrado sobre 2 dá 9 sobre 2. 3 meios mais 9 sobre 2 dá 12 sobre 2, que é 6. Repara que, como já era esperado, porque isso não é uma função afim, esses termos obtidos a partir dessa função quadrática não estão em PA. Na verdade, eles estão no que a gente chama de uma PA de segunda ordem. O que é uma PA de segunda ordem? Subtrai um termo do outro. Ó. Faça SN menos 1 menos SN. 3 menos 1 dá 2. 6 menos 3 dá 3. 10 menos 6 dá 4. 15 menos 10 dá 5. Ou seja, aqui, cada termo é obtido a partir do anterior, acrescido com um valor que cresce em PA. Quem é o 3? É 1 mais 2. Quem é o 6? O 6 é 3 mais 3. Quem é o 10? É 6 mais 4. Quem é o 15? É 10 mais 5. Quando a diferença entre os termos cresce, essa diferença cresce em PA, a gente diz que essa sequência aqui em cima, gerada, no caso, por uma função do segundo grau, é uma PA de segunda ordem. Olha, na verdade, toda função quadrática, toda função do segundo grau, com entrada natural, o x vai assumindo valores 1, 2, 3, 4, 5, gera uma PA de segunda ordem. Então, está aqui, ó. Aqui eu peguei um Fn igual a n ao quadrado mais bn mais c, com n assumindo os valores 1, 2, 3, 4, 5, etc. E fiz Sn mais 1 menos Fn. Tá? Com os cálculos devidos, a gente verifica que acaba caindo numa expressão do primeiro grau. 2a vezes n mais a mais b. Essa função é do primeiro grau. E como nós vimos antes, uma função do primeiro grau caracteriza, discretizada com n natural, com a entrada natural, caracteriza uma PA. Ou seja, toda função do segundo grau, toda função quadrática com entrada natural, gera uma PA de segunda ordem. Vamos agora considerar, tirar mais coisa do nosso problema. Vamos considerar a diferença entre o valor ganho e o total apostado. Qual é a diferença entre o valor ganho e o total apostado? Se você jogou N, ganhou no dia N. Nesse dia N, você jogou N. Então, você ganhou 18N. Mas até o dia N, você jogou N mais 1 vezes N sobre 2. Olha lá. Nós já vimos isso. Ou seja, o quanto você ganhou de fato é o quanto você apostou. Quanto você ganhou naquele dia N, 18N,
menos o total que você apostou. Desenvolvendo isso, a gente chega a 35N menos N ao quadrado sobre 2. Ou 35 menos N que multiplica N sobre 2. Foi a expressão que nós usamos para concluir que isso aí era positivo para todo N até N igual a 34. E N igual a 35, isso dá zero. Tá certo? A minha pergunta agora é: qual é a probabilidade de ele ter lucro com esse esquema de aposta? Anteriormente, nós dissemos que era jogo apostar dessa forma. Por quê? Tinha 25 números, tá? E você podia ganhar até o dia 34. Vamos calcular qual a probabilidade de ganhar, tá? Vamos ver lá. Olha, para não ficar direto no slide, tá? Eu vou começar no quadro, tá? E depois eu passo para o slide para não gastar muito tempo. O problema é o seguinte: vamos brincar, vamos dizer, que esse cara que está fazendo essa aposta, no primeiro dia ele é um sortudo. No primeiro dia ele apostou e ganhou. Não sei se ele é um sortudo não, porque a gente pode fazer uma outra pergunta. Qual é o dia em que o lucro dele é maior? Tá? Mas ele ganhou no primeiro dia. Bem, são 25 números. Ele escolheu um. Então, se ele ganhou no primeiro dia, ó, dia 1, vou colocar assim, a probabilidade dele ganhar é 1 em 1,25. Tá pegando aí? Tá legal? Ou quer que aumente a letra? Tá legal? A probabilidade dele ganhar no primeiro dia é 1,25. Qual é a probabilidade dele ganhar até o segundo dia? Bem, na verdade, ganhar em cada dia é sempre 1,25. Qual é a probabilidade dele ganhar no primeiro dia? 1,25. Ele apostou num número e tem 25 números. No segundo dia, ele apostou num número e tem 25 números. No terceiro dia, ele apostou num número e tem 25 números. Agora, ganhar até o segundo dia, aí não. Para ele ganhar no segundo dia, tá? Sozinho dá 1,25. Agora, para ele ganhar no segundo dia, quando ele vai parar, ele tem que ter perdido no primeiro e ganho no segundo. Olha só, qual é a probabilidade de ele ganhar no primeiro ou no segundo dia? No primeiro ou no segundo dia, eu estou considerando que assim que ele ganhar, ele para de jogar, tá? Ele pode continuar jogando o rei da vida, mas ele vai ter que ter perdido no primeiro dia 24 em 25. Se a probabilidade de ganhar é 1 em 25, a probabilidade de perder é 24 em 25. Perdido no primeiro dia e ganho no segundo dia. Tá legal? Qual é a probabilidade de ganhar no terceiro dia? Não vou ficar fazendo conta. Olha só, olha. Espera. Tem coisa errada aqui, tá? Eu fiz um mais. Calma aí, olha. Qual é a probabilidade de ganhar no segundo dia? É 24 e 25, perder no primeiro, vezes ganhar no segundo. Tá legal? Consertei a besteira que eu fiz. Falou? Então, olha só, eu quero que ele ganhe no segundo dia. Tá? Eu estou considerando que assim que ele ganhar, ele para. Para ele ganhar no segundo dia, ele vai ter que jogar até o segundo dia. Mas ele só vai jogar até o segundo dia se ele estiver perdendo o primeiro. Então, ele vai ter que perder no primeiro dia, 24 e 25, e ganhar no segundo, 1 e 25. E para ele ganhar no terceiro dia, ele vai ter que perder o primeiro, vai ter que perder no segundo e vai ter que ganhar no terceiro. E para ele ganhar no quarto dia, ele vai ter que perder no primeiro, vai ter que perder no segundo, vai ter que perder no terceiro e vai ter que ganhar no quarto. Estou considerando que ele pare de jogar na hora que ganhar. Repara, se você considerar cada dia isoladamente,
cada dia isoladamente, a probabilidade é 1,25. Primeiro dia, a probabilidade de ganhar é 1,25. No segundo dia, o número não tem memória, ele não sabe o que deu no dia anterior. Tá certo? Só o segundo dia, isoladamente, a probabilidade é 1,25. No terceiro dia, a probabilidade é 1,25. Agora, se eu vou considerar em grupo, ele só vai jogar o segundo dia, se perder no primeiro, então ele vai ter que perder no primeiro e ganhar no segundo. Ele só vai jogar no terceiro dia, se ele perder no primeiro e no segundo, ele vai ter que perder no primeiro, perder no segundo e ganhar no terceiro. Tá certo? E qual é a probabilidade dele ganhar no primeiro ou no segundo dia? É a probabilidade dele ganhar no primeiro, mais a probabilidade dele ganhar no segundo, dado que ele perdeu no primeiro. E qual é a probabilidade dele ganhar até o terceiro dia, ganhar no terceiro dia? Vai ser a probabilidade de ganhar até o terceiro dia vai ser ou ganha no primeiro, ou ganha no segundo, ou ganha no terceiro. Mas a gente sabe que ele tem... Ele ganha até o 34º dia. Então, o que eu quero saber qual é a probabilidade de ele ganhar até o 34º dia, quando ele tem lucro. Então, vai ser a probabilidade de ele ganhar no primeiro, mais a probabilidade de ele ganhar no segundo, mais a probabilidade de ele ganhar no terceiro, mais a probabilidade de ele ganhar no quarto. Não vou escrever isso. Vamos lá para o slide. Olha lá. Vamos lá para o slide. Ó. Ganhar no primeiro dia, mais probabilidade de ganhar no segundo, mais probabilidade de ganhar no terceiro, mais probabilidade de ganhar no quarto, mais probabilidade de ganhar no 34º dia. A probabilidade de ganhar no 34º dia é 24 sobre 25 elevado a 33, que multiplica 1,25. Ou seja, perdeu os 33 dias e ganhou no 34º. Mas isso aqui, ó, é a soma dos termos, dos 34 termos de uma TG, de primeiro termo, 1 sobre 25, e razão, 24 sobre 25. Usando a fórmula da soma dos N primeiros termos, ó, nós temos N, A' é igual a Q elevado a N menos 1 sobre Q menos 1, usando a fórmula, eu chego à conclusão que a probabilidade dele ganhar, tá, até o 34º dia é da ordem de 75%, 0,75. Ou seja, essa forma de jogar é muito boa, tá certo? Para esse tipo de jogo. É, e me conta aí uma coisa. Se ao invés de jogar em PA, ou seja, primeiro dia joga 1, segundo dia joga 2, terceiro dia joga 3, e jogasse em PG. Sim. Vamos para o slide rapidinho. Olha só. O que ele vai fazer agora é o seguinte: jogar R$1 no primeiro dia, R$2 no segundo dia, R$4 no terceiro dia, 8 ou 6, sempre dobrando. Até que dia ele vai ganhar? E, meu querido, o problema, eu vou colocar os cálculos ali, é, olha só, até o valor apostado a cada dia, agora vai ser 2 elevado a n menos 1, tá? Isso aí é A', R$1 no primeiro dia, vezes a razão 2 elevado a n menos 1. Total apostado até o dia n. Agora é soma dos termos de uma PG, nesse caso aí de primeiro termo 1 e razão 2. É 2 elevado a n menos 1. Valor ganho. Ele ganha 18 vezes o valor apostado em determinado dia. 18 vezes isso aqui. O que sair vai me dar o quê? Ó, se eu fizer total que ele gastou apostando mais o que ele ganhou, se ganhar no dia n, eu vou ter essa expressão aqui. E eu quero saber quando isso é positivo. 8 vezes 2 elevado a n mais 1 é maior que zero, sempre. Tá? Se isso é sempre positivo, significa que jogando
em PG, ele vai ganhar sempre. Ah, então descobrimos a forma de ficar rico. Quem dera, meu irmão. Quem dera. Quem dera, porque o problema desse jogo é a velocidade que o valor das apostas crescem. Um real no primeiro dia, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512. No décimo primeiro dia, você está jogando R$1.024. Tá? Décimo primeiro, vamos chegar ao vigésimo. Começando por mil. 2.000, 4.000, 8.000, 16.000, 32.000, 64.000, 128.000, 256.000, 512 mil reais no vigésimo dia. O jogo em PG não é viável. O valor que você joga é assustadoramente alto. Além do mais, rapidinho é chegar a um valor onde quem estiver apostando com você não vai mais aceitar a aposta pelo quanto que ele tem que te devolver. Vamos ver aqui, meu querido. Ó, na PA, nós discutimos que a PA era uma discretização de uma função do primeiro grau. Ou seja, pontos sobre uma reta. Na PG, a PG é uma discretização de uma exponencial. Ou seja, na PG, quanto X cresce em PA, valores iguais de X, o Y cresce em PG. Se você aumentar uma unidade em cada valor para X, você vai aumentar Y em PG, pela própria definição do que é uma PG. E aí isso vai dar uma exponencial, são pontos em cima de uma curva exponencial. Interessante, deixa eu contar uma historinha aqui. Essa questão de como é que se trabalha com PA e PG, eu já coloquei em prova. Tá? E uma vez eu coloquei numa prova uma tabela que o X crescia em PA, o Y também crescia em PA. E eu perguntei para os alunos, na prova, se havia evidência de que o problema que gerou aquela tabela seria um problema a ser modelado com uma função afim, uma função do primeiro grau. A minha expectativa é que eles, que eu já tinha discutido em sala de aula, eles identificassem que conforme X cresce em PA, o Y também cresce em PA, então a modelagem possivelmente seria para uma função afim. Um dos alunos me respondeu: há evidências? Há. A matéria do bimestre é a função afim. Tive que dar certo na questão. Isso é só uma parte. Vamos ver aqui. Ó. Vamos para outro probleminha. Acabando rapidinho essa questão, voltando para a brincadeira, acabando essa questão da aposta, vamos voltar para a sala de aula e lembrar de uma coisa que eu acho um verdadeiro pecado. Vocês não devem ter passado. A galera mais nova que eu não passou por isso. Eu estava na época era a quinta série do ensino fundamental. Na época era a quinta série do primeiro grau. Quando me deram uma regra para obter a geratriz de uma dízima. Possivelmente vocês tiram geratriz de dízima com os alunos através de uma equação. Por exemplo, ó, vamos pegar a geratriz da dízima, 0,555 reticência. Como é que normalmente se acha essa geratriz? X é igual a 0,55555. Multiplico os dois lados da equação por 10. 10x é igual a assim, ó. Vou voltar aqui para o quadro, ó. Eu acho que é a forma mais simples de explicar isso. Eu tenho 0,555. Eu quero a fração. Toda a geratriz saiu de uma divisão de dois números. Sai da divisão de dois números inteiros, sai de uma fração. Essa fração que gerou a dízima é chamada de geratriz. Como é que você acha a geratriz disso aqui?
A melhor forma de fazer isso é chame isso de giz. Multiplique os dois lados por 10. 10x é igual. Multiplicar por 10, anda com a vírgula uma casa, 5,555. Subtrai um do outro. 10x menos x dá 9x. Aqui subtrai desde o infinito. Tá? A parte decimal todos aparece, fica 5 menos 0, que é 5. Quem é x? 5 sobre 9. Pode fazer a divisão, que isso aqui vai dar 0,555555. Bem, essa demonstração é assim que eu faço com a molecada, eles acreditam nisso aí, dá para acreditar bastante. A rigor, com rigor matemático para base, eu deveria mostrar que isso aí converge, mas ninguém vai fazer um troço desse no ensino fundamental. E quando eu estava na quinta série, eu aprendi isso como regra. Qual é a regra? Para achar a geratriz de uma dízima periódica simples, por que é uma dízima periódica simples? Não tem antiperíodo. O que é antiperíodo? É uma parte que não se repete. Ou seja, o período dessa dízima é 5. 5. Tá? E não tem nenhuma parte que não se repete. Eu vou ver um exemplo com antiperíodo daqui a pouquinho. Para achar, eu aprendi assim, era decorado. Para achar a geratriz de uma dízima periódica simples, coloca-se no numerador um período, no caso, 5. E no denominador, tantos noves quanto forem os algarismos do período. O período tem um algarismo só, que é o 5. Então, coloca um 9, geratriz 9 sobre 5. Ah lá, eu aprendi literalmente assim. Ó. Coloca-se no numerador um período e no denominador, tantos noves quanto forem os algarismos do período. Ah lá, 5, 5, 5, numerador 5, denominador 9. Na verdade, a justificativa dessa regra é o limite da soma de uma PG. Ó. Isso aqui eu posso escrever como 0,5 mais 0,05 mais 0,005 mais, ou seja, cada termo que eu escrever, eu aumento um zero. Ou seja, daqui para cá, eu estou dividindo por 10. Daqui para cá, dividindo por 10, ou multiplicando por um décimo. Isso aqui, ó, 0,5, 0,05, 0,005, é uma PG de primeiro termo 0,5 e razão um décimo. Então, eu teria limite da soma. Limite da soma é igual primeiro termo A' sobre 1 menos a razão. A' 0,5 a 1 sobre 1 menos a razão. Qual é a razão aqui? Um décimo. Um décimo. 0,1. Isso vai me dar 0,5. 1 menos 0,1 sobre 0,9. 0,5 dividido por 0,9, multiplica em cima e embaixo por 10. 5 nonos. Sempre, por exemplo, se eu fizesse assim, ó. Isso aqui é uma dízima periódica composta? Não, é simples. Simples por quê? Porque o período é 45. Como é que eu achava a diretriz desse? Acharia a diretriz? Pela regra que me ensinaram na quinta série, seria 45 sobre 99, que isso aqui dá por 5 e por 5. E aqui por 5 por 5, estou maluco, né? Por 9 por 9. Dá 5 sobre 11. Pode dividir que vai dar 45, 45, 45, 45, 45. Pode fazer.
Agora faz aí o seguinte, ó. O que justifica isso? Isso poderia ser escrito como 0,45 mais 0,0045 mais 0,000045 mais. Repara que isso também é um limite da soma. Primeiro termo, 0,45. E razão, 0,01. Razão é 1 centésimo. Limite da soma seria A', 0,45, sobre 1 menos 0,01. Isso vai dar 0,45. 1 menos 0,01 dá 0,99. Repara que sempre vai dar uma quantidade de 9, porque isso aqui sempre vai ser. As razões que aparecem, né, nesse tipo de brincadeira vai ser 0,1, 0,01, 0,001. Sempre vai aparecer uma quantidade de 9 igual ao número de casas. Período. Multiplica por 100 por 100. 45 sobre 99, que dá 5 sobre 11. Isso justifica, não tem como fazer essa justificativa para a molecada de quinta série. Isso justifica a regra, coloca-se no numerador um período e no denominador tantos 9 quanto forem os logaritmos do período. Dar essa regra para a molecada de quinta série era um pecado, tá? Eu vou colocar ali no slide, vamos de volta para o slide rapidinho. Ó. Isso aí tem parte inteira. A única coisa que eu fiz com a parte inteira foi separa a parte inteira da dízima, depois soma. Agora, essa é uma dízima periódica composta. Ninguém me encontra dízimas periódicas usando essa regra que usava na minha quinta série de ensino fundamental. Tá? Pior ainda é a regra para encontrar a dízima periódica composta. Vamos para o quadro. Vem cá comigo. Ó, essa dízima periódica aqui, ó, que tem período 5 e anteperíodo 2. Anteperíodo é a parte que não se repete. Tá? Ela era apresentada da seguinte forma. Como é que se acha a diretriz de uma dízima periódica composta? Coloca-se no numerador um período, dois. Mentira. Coloca-se no numerador um anteperíodo, seguido de um período, subtraído de um anteperíodo. E no denominador, tantos 9 quantos forem os algarismos do período, 9, seguido de tantos zeros quantos forem os algarismos do anteperíodo. Isso aqui dá 23 sobre 90. Pode fazer a divisão que vai dar aquela dízima periódica. E o que justifica essa regra louca para achar a geratriz de uma dízima periódica composta? Coloca-se um numerador, um anteperíodo, seguido de um período, subtraído de um anteperíodo. E no denominador, tantos 9 quantos forem os algarismos do período, seguido de tantos 0 quantos forem os algarismos do anteperíodo. Isso é maluquice para falar para uma criança. O que justifica isso também vai ser o limite da soma. Tá? Também vai ser o limite da soma. Olha só, essa dízima eu posso escrever assim, ó. 0,2 mais 0,5 mais 0,05 mais 0,005 mais, e assim, direto. Mas repara que daqui, ó, para cá, a gente está com o limite da soma dos termos numa PG. Isso vai ser 0,2 mais A' sobre 1 menos a razão. A' 0,5 sobre 1, opa, repara, ó, aqui não, ó, isso aqui é 0,05 mais 0,005 mais 0,0005. Repara que nosso primeiro termo não vai começar o 5 aqui, o 5 começa na segunda casa, então, A', 0,05 sobre 1 menos a razão. A razão aqui, 0,1. Daqui para cá, uma casa. Daqui para cá, uma casa. Razão é um décimo. Isso vai me dar
0,2 mais 0,05 sobre 0,9. Isso vai me dar 0,2 mais... Repara uma coisa aqui, ó, ó. 5 multipliquei por 100. Andei duas casas, sobre 90. Isso vai ser igual a 0,2 vezes 90 mais 5. Dividido por 90. Isso vai ser, ó, esse zero aqui vai me ajudar a tirar essa vírgula. Eu vou ficar com 2 vezes 9 mais 5 sobre 90. Vou apagar. Não vou apagar, não. Vem para cá. Dá para fazer? Olha só. Isso vai ser... Vou usar um truque. Vou trocar esse 9 por 2 que multiplica 10 menos 1 mais 5 sobre 90. Isso vai dar, multiplicando 2 por 10, 20, menos 2, mais 5, sobre 90. Olha aí, meus queridos. Esse 5 é o período que surgiu daqui, ó. Ó, 0,05, quando eu multiplico por 100 para obter aqui. Esse 5 é o período. Esse 2 é o antiperíodo que foi multiplicado por esse menos 1. E o 20 é o antiperíodo multiplicado por 10. Sempre vai dar alguma coisa multiplicada por 10 e vai terminar em zero. Com esse aqui, ó, 25 menos 2 sobre 90. Olha a regra montada aqui. Para achar a geratriz de uma dízima periódica composta, coloca-se no numerador um antiperíodo, seguido de um período, subtraído antiperíodo. E no denominador, tantos 9 quanto for os logaritmos do período, seguido de tantos zeros quanto for os logaritmos do antiperíodo. Eu só falei nessa regra entre nós, só para exercício e para recordar essa maluquice que era feita antigamente. Ninguém vai se atrever a fazer um troço desse com uma molecada de... A não ser que esteja com muita raiva dele, né? Uma molecada de quinta série. Tá? Eu aprendi isso na quinta série. Tá? Meus queridos, foi um prazer estar com vocês. Nós temos ainda... Nós vamos ter uma prova sobre esse assunto aí. Foi um prazer trabalhar com vocês nessa brincadeira. Tá? E nos vemos numa outra oportunidade, nessa mesma bate-hora e nesse mesmo bate-canal. Valeu, gente.